song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. De véspera de Natal, estamos aqui na cozinha, ó, aqui são as assadeiras do peru, chefe, né, frango, que vocês acham melhor. Então eu já passo, já coloco eles aqui dentro, já vou temperando. Agora, gente, já tô fritando por aqui, tá, vou botar vocês bem aqui pertinho do nosso recheio e eu vou mostrar como é que vocês fazem. Então, já desejar agradecendo o carinho de todos. Um beijo aí pra todos que estão assistindo. Tchau, querida. Se inscreva e bate em comentário aqui. Eu também tô falando. E compartilha esse vlog, a gente vai estar nos ajudando. Um vídeozinho aí de ceia do Natal que todo mundo me pede. Vou filmando aí um pouquinho, gente. Vou fazer agora os recheios. E depois eu vou filmar conforme der um pouquinho. Vou mostrando aí as ceias, as sobremesas, tudo. Mais ou menos aí pra compartilhar, tá, gente? Tadinho, né? E aí eu vou botar aí, gente, aqui, ó. Ai, que delícia. Vai fritar esse recheião. Pensa que delícia, ó. Eu frito bem, tá, gente? Ó, aqui, ó, eu peguei os miudinhos, gente. Aqui tem fígado, moela, que eu fritei, coloquei umas batatinhas, ó. Dei uma cozinhadinha já na pressão, que a gente vai almoçar aqui hoje. E isso aqui é passeia, tá? E aqui tem os fígados de galinha, gente, ó. Que delícia que eu fritei, ó.
refoguei, né? Fica muito gostoso também. E aqui o nosso recheio não tem segredo, já coloquei bastante temperinhos. É, lembrando que os temperinhos é a gosto, gente. E aí depois você põe um pouquinho de trigo, tá? Ó, gente, agora eu tô deixando aqui no foguinho baixo, vocês estão vendo, ó, que já tá até um caldinho, né, ó. Dá uma delícia, é só você acertar bem os temperos, gente. Então os miudinhos já deram uma boa refogada, cozinhou um pouco, né. Agora eu venho aqui, gente, com farinha de trigo, tá? Isso aqui tem que ser farinha de trigo, que é pra dar aquela liguinha, né. Não coloco colorau, também não coloco açafrão. Isso aqui é uma receitinha, gente, que a minha mãe fazia lá no sítio, a dona Anita de Jesus Baja, minha rainha eterna que tá no céu. E eu faço sempre quando eu faço esse frango, eu lembro dela, gente, porque não tinha pra ninguém quando ela fazia, né? Ninguém trocava esse recheio, então sempre que eu faço, fica muito gostoso. Então você vai engrossando, ó. Agora eu já desliguei o fogo, que é pra não ficar pelotinhas do trigo, né? Entendeu, gente? Olha, ele vai formando um creme. Vai ter que ficar um pirãozinho, né? Porque senão ele desmancha tudo aí dentro. Isso aqui serve pra peru, pra chester, pra franguinho, tá, gente? No dia a dia, quer fazer aquele frango que você vai fazer ainda agora? Frango, peru, chester, tá, gente? Qualquer ave, ó. Agora vou deixando aqui no foguinho embaixo pra ele endurecer. Então, meus amores, né? Agora é 2 e pouco da tarde, ó. Já vou rechear os nossos chester, né? Um echar chester, nossas aves natalinas, tá? E eu já mostrei a receita do nosso chester, que muitas vezes me pede essa receita, tá, gente? Eu tô falando faz tempo que muitas pessoas pediram essa receitinha do recheio do chester, das aves, tá, gente? Você pode usar em qualquer tipo de aves. Ó, minha manteiga já tá até quase no fim. Olha o calor, né? Que a manteiga tá até se derretendo por aqui. Então, antes, gente, de pôr os recheios, né? Ó, eu vou pegar aqui e vou dar uma pinceladinha com manteiga, tá, gente? Essa manteiga, ela vai deixar a carne, né, da sua ave mais macia, tá, gente? E saborosa. Não vai deixar, assim, os corinhos se ressecar muito. Então fica aqui e vai ficar um sabor muito gostoso, né? Principalmente nas asinhas, né? Ó, vai ficar uma delícia. Agora eu vou pegar aqui, eu vou só mostrar mais ou menos como é que eu vou fazer, tá, gente? Eu puxo aqui os corinhos dele, tá? E eu vou colocando os palitinhos, tá, gente? Ó, vou puxando, ó, e vou pregando, deixando os palitinhos, gente, bem à mostra, porque perigoso, tá, gente? Só pra dar mais uma fechadinha aqui, tem uma gordurinha, ó, eu deixo por cima e vou fechando tudo isso. E aqui, gente, ó, eu pego aqui um pedacinho da... coloco aqui, tá, gente? É muito importante, ó. É muito importante você colocar nas pontinhas das asinhas dele, que é pra ele não ficar aquela coisa escurricada. Aí a gente vai comer aquelas pontinhas queimadas, daí não é legal, tá? Aí meu marido já levou um pra assar lá em cima, e a gente vai assar lá em cima, graças a Deus, que eu não vou botar aqui porque tá um calor. E aí ficou assim, gente, bem fechadinho, né? E agora é só deixar no forno aí por duas a três horas, né, dando uma olhadinha, né? A gente colocou os dois juntos. Over borders, get where we are, and talk for you, talk for you, talk for you, talk for you.
Ó, gente, a nossa farofona aqui, ó. Uma baguncinha de comprinhas. E a nossa farofa, gente, eu já vou colocando, ó, aqui dentro desse pote, porque daí já vai ficar aqui, ó, guardadinho, né? Com tampinha. Without eating, 'cause it ain't enough for two, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Olá, meninas. Olá, meninas. Tudo bem? Boa noite. Oi. Estamos aqui fazendo a tábua de frio de Natal. Do frio que a Joyce faz, Jennifer na vista neante. Não vai fazer a rosa, Joyce. Não, você não vai grudar isso aqui. Tem uns delícia. Salaminho saindo, queijinho, frutinho, tá lindo. Diane, a Diane, as encarregadas da tábua do frio, a Joyce e a Diane. Tá? Eu cortei o cabelo, né? A Jennifer vai ficar com a maionese. Tá muito fininho, tá quase igual o meu, mas é, né? Essa tábua pra você, tá? De presente? Ah, é? Que linda! Meu chique! Hoje, ó, a Joyce que fez, a Joyce e a Jane. Nós estamos aqui tomando um drink e a Mel, mostra a Mel aqui. A Mel tá brava, Mel. Tá brava isso. Vamos gravar todo mundo, a Mel, a Jane, aqui. Ai, que delícia. Comer um queijinho experimental. Vamos experimentar um queijinho aqui. Tá uma delícia. Tudo bem, Mel. Mel. Para, pelo amor de Deus. Que delícia. Muito bom. Olha, eu achei uma Jora Tacarina curiosa. Lindo. Olha lá, mamãe Manuela. Vem cá, mamãe Manuela. Mamãe Manuela. Tira esse. Vai por o seu. Zuzu, todo mundo aqui, que linda. Ó, oh, gente, mamãe Noela, como é que é o nome da, dessa coisa da frente? Olha lá, o Grinch. Grinch, ó, linda. Ela é toda temática, viu? Salta, gatinha. É. Gente, mas olha, gurinha. Aquele pedidinho de sempre, né, gente? Deixa muitos likes aí no canal e se inscreve também pra gente poder ter muitos mais linda, vídeos pra ver. Muitos mais. E agora, gente, vou fazer aqui, ó, o nosso arroz à grega. Tá praticamente pronto. Eu já tinha cozinhado o arroz, só coloquei milho, temperinhos, a uva, passas, que não pode faltar. E aqui estão as nossas aves natalinas, né, gente? Gente, fica muito gostoso de vocês fazerem desse jeito. Não precisa só ser no Natal. O recheio fica perfeito, gente. Façam aí na casa de vocês. E que o verdadeiro motivo do Natal, o espírito de Jesus aí, não lembramos só no dia do Natal, mas que fique em nossas vidas o ano inteiro, presente na nossa casa, na nossa família. Eu tenho certeza que a sua vida vai ficar muito melhor, né? Chuva, trovoada por aqui. Meu olho tá sendo exausto já. Tá inteiro ainda. Chame? O Chame tem uma bebê aqui, gente. Um bisinho, ó. Tá parecendo só a cabecinha dela, tá vendo? Assim, não, não. Que nojo. Olha lá, o Chaminho que quase nunca aparece no equipe da mamãe. Tamo aí. Olha o Chame, Palilo. Firme e forte. Feliz Natal! Feliz Natal!
Ó, gente, aqui ficou a outra decoração da sala, tá? And you ever wonder if days like these last with one another, with the feeling pass? Would you find out with me if it all starts to crumble? We'll search the pieces for a hope or a mumble. It's not Sim, a guirlanda e o pavê. Pavê de? É só pavê? De chocolate branco com frutas vermelhas. Ai, olha que delícia. Não, essa é pavê, né, Joyce? Esse é pavê pra comer. Ai, olha que delícia. Essa guirlanda, olha aqui. É de brownie, Joyce? É, de brownie com brigadeiro branco. Mãe, olha que chique. Aqui, gente. Ó, gente, o nosso look de hoje, que é a nossa sobrinha, é o meu vestido de milho, que nunca sai de moda, que já é dos natais antigos. E a minha sandália verde, coloca na sandália. A Joyce também, também. Ah, é, também, né? Lindo, porque... Ó, a mãe aí. Ó, a Jennifer está de lilás. Bem, coloca nos brincos. Ó, oh, gente. O Juninho dançando. Aí ele vem na TV. Olha aqui, ó. O Juninho na TV aqui, ó. Zé, sim. Oi, gente. Fala ali, Ju. Manda beijo aqui, Ju. Manda beijo, Ju. Manda beijo. Beijo. Manda um beijo pro YouTube da Nova Fê. Ai, que depois ele vai ver bem. Ai, Cauã. Oizinho aqui, o seu Cauã, minha mãe. Então, gente, hoje já é no dia do Natal, dia 25. A Pietrinha está por aqui, o Juninho já foi embora. E a gente agora vai cantar os parabéns pra Jennifer, tá? Que ela fez aniversário, né? Dia 23 de dezembro, ela fez 30 anos. Eu saí da maternidade dia do Natal. Então, vamos cantar agora parabéns, ó. Um bolo bem gostoso. Convido vocês pra tomar um cafezinho. Passando 3 dias aí conosco, gente, com a nossa grande família. Espero que vocês gostem. E acompanhando nós aqui até o final, tá? Depois, gente, eu vou mostrar também os presentes. Vou compartilhar tudo aí com vocês. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Waiting for a moment to step in, and I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for it all. When I look back, I can see you're hiding. Stand up.
Então, meus amores, hoje é dia 26, tá, gente? Então, eu mostrei tudo pra vocês, o meu dia aí na véspera de Natal, né? Comecei já de manhã e tal. Compartilhei tudo com vocês, a nossa ceia, a nossa grande família. O aniversário da Jennifer, que foi no dia do Natal que a gente comemorou, mas ela fez dia 23. E hoje, gente, é dia 26. Olha quantos dias aí, ó. 3 dias, né? Comigo aí pra nós estar mostrando já os presentes de Natal que todo mundo pede, gente. Todo mundo pergunta, né? Vocês sempre me pedem. Então, eu vou compartilhando aqui os presentes que eu ganhei, tá, gente? O que eu escolhi pra mim. Eu não vou falar aí que foram os meus escolhidos, né? Que eu ganhei do meu marido, mas eu que escolhi, tá, gente? Olha que conjunto. Que look bonito que vai dar esse conjunto aqui, ó. Com certeza que vai ter vídeos de shorts. É um conjunto, é uma saia envelope, ó. Outra hora eu posso fazer experimentando os looks aí. Aí eu provo tudo pra vocês verem. E aqui, gente, ó, é um cropped. Olha isso, gente. Que cropped lindo, né? Então, esse conjunto, né? Ó, muito a minha cara. Aí aqui, ó, também foi um escolhidinho meu, que eu escolhi. Na verdade, é o meu marido... E mandou eu escolher os meus presentes, que eu amo, gente, escolher os meus presentes. Quem mais? Quem mais se identifica, ó? É uma bermudinha, né, de alfaiataria, que está muito em alta agora, né, gente? Com o cinto, ó, muito lindo. Ah, essa blusa que eu tô também foi, tá, gente? Foi tudo junto, mas eu já vesti aqui. E essa blusa vermelha, ó, tá muito linda, né, gente? Ó, com laço, só um ombro, ó. Uma blusinha bem linda, fofa, também tecido de alfaiataria, gente, que tá muito em alta. E os meus escolhidos, ai, que eu ganhei, né, do meu marido, especialmente. Esse aqui foi do meu marido, que ele, mas ele que falou que era pra mim comprar esse, especificamente essa sandália deusa que eu usei no Natal e que vocês já viram, gente, ó. Saltão maravilhoso, ó. Aquele salto bem confortável. E aí ela vem assim, ó, e amarra, né? A tirinha que amarra na perna, então, linda a minha cara também. E essas aqui foram as minhas escolhidas. Esse aqui eu ganhei de presente, tá? Dos filhos, eu não vou falar qual, gente, porque ficou tudo misturado aí. Mas olha, que linda. Uma sandália branca, tá? E aqui também, ó, olha isso, gente, que delícia. Velinhas que eu amo. Pensa no cheirinho. Delícia. Desodorante, ah não, um sabonete muito cheiroso. Aqui, gente, foi uma sacolinha, uma cestinha que vem. Esse vinhão grande, ó, que delícia. A gente quase não ama vinho aqui, né? Um panetone também que a gente já abriu, tá? Então eu vou deixar aqui só pra mostrar. E aqui, gente, essa aqui é a nossa cesta grandona, tá? Eu vou abrir aqui com vocês, tá? É uma cesta bem legal. Todo ano ganha esse filho. A minha senhora. Pra gente das minhas filhas também. Aí eu vou virar aqui e mostrar tudo que tem aqui dentro pra vocês. Rapidão, tá? Ó, gente, que veio daí uma caixa de bombom. Ó, um pacote de bala, gente. Top, top. Aquelas balas deliciosas. Aqui veio uma barra de chocolate delícia também, caju, um bis, que eu amo, bis branquinho. Aqui, gente, é um pêssego, né, que não pode faltar, uma latinha de pêssego em conserva. O panetone aqui, esse panetone é uma delícia também. Ah, não, é chocotone, eu achando que era panetone, gente, eu amo panetone. Esse aqui, ó, é o que é isso aqui, gente, é um... Acho que é um salgadinho, né? Salgadinho, não sei direito o que é um salgadinho. E é uma batata palha. Aqui é um bolinho de baunilha. Aqui é biscoitinhos, né? Bolachinha deliciosa. Aqui é um cookies. O cookies. Aqui também tem chocolate. Chocolatinho também. Aqui tem um leite de coco para fazer umas receitinhas. Aqui tem umas azeitonas. E esse aqui, gente, ó. Aqui, ó, um leite condensado.
E aqui um creme de leite, gente. Agora eu vou virar para falar sobre a nossa Shandong. Então, meus amores, a nossa Shandong aqui. Quem mais gosta de Shandong? Esse aqui é meu filho Jonathan, né? Que minha filha, a menor Karina, que me deram esse aqui. Todo ano eles me dão, gente. Por quê? Porque dia 28 a gente faz 38 anos de casado, né? Então essa Shandong aqui vem e sempre em boa hora. De repente a gente vai levar pra praia, porque esse ano nós não vamos pra praia agora. Nós vamos passar essa semanada em casa, vamos passar o Réveillon acho que em casa também. Nós vamos pra praia daqui umas 2 semanas, tá? Talvez eu guarde ela pra levar, ou se não eu compro outra, mas eu gosto muito de levar ela lá na praia, que tem muitos vídeos, e vamos fazer mais lá nas pedras, que é a nossa tradição de todos os anos. Mas como esse ano a gente não vai agora, porque é dia 28, que é o aniversário de casamento, mas a gente vai comemorar daí também lá na praia, tá? Então, eu amo essa Shandong, não que ela seja tão gostosa, mas eu acho ela muito chique, né? E vale a pena, né, a gente fazer um brinde. Então, meus amores, esses foram os nossos presentinhos de Natal. Espero que vocês tenham gostado de ter passado 3 dias aí conosco, né? A véspera de Natal, o Natal foi o aniversário da minha filha hoje aí, que eu resolvi compartilhar já tudo uma vez só, tá, gente? E agora, meus amores, eu tô fazendo, porque eu já até coloquei lá, porque ela me ajudou a fazer umas mini pizza. E eu vou lá comer e vou dar um tchauzinho pra vocês, porque aqui tudo acaba em pizza, tudo acaba em comida, gente. E as bonitas ainda que vai crescer, né? E desejar, já agradeço. E agora desejando um abençoado, gente, 2024. Que venha com muita saúde, muito amor, muita prosperidade pra todos nós, né? Saúde é que interessa, o resto não tem pressa, né? E eu espero muito aí que vocês tenham gostado de me acompanhar. E já já eu vou comer um pedacinho de pizza e mostrar pra vocês a pizza caseira, tá bom? Eu vou colocar, gente, meu celular carregado também, que ele tá meio... As baterias está meia fraquinha. E as nossas unhas, gente, ó, nós somos Cleide em casa e dá muitas dicas, ó. É Natal e Réveillon, ó. Então, dicas de utilidade pública para as minhas amigas, donas de casa, as mulheradas, né? Vermelho com dourado e branco. Porque ninguém merece estar fazendo a unha toda semana. Aqui, gente, esqueci de falar pra vocês que esse brinco também eu ganhei da Joyce, tá? Ganhei bastante coisa das meninas, dos meninos. E sem contar, gente, do nosso sofá, tá? E esse foi presente aí do meu marido, né? Que eu amei, gente. E agora, meus amores, vamos comer nossa pizza aqui. Que eu amei meu sofá, né, gente? Quem mais amou, né? Muito obrigada pelo carinho, né, gente? E eu já vou acabando aqui nosso vlog. Agora vamos comer nossa pizza. Ai, gente, eu não gosto de comer pizza com garfo, não, hein? Vocês gostam? Garfo e faca? Só peguei aqui pra fazer o vlog mesmo. Pra terminar, a gente, vai estar muito gostosa essa pizza. Nossa, gente, tá muito boa. Eu coloco tudo que tem direito aí. Por isso que eu gosto de fazer essas pizzas em casa. Mas tá calor, gente, agora. Nossa, como esquentou. Tá por causa do forno. Eu esqueci de gravar no forno. Mas enfim. Então, gente, muito obrigada pelo carinho, tá? Eu vou terminando o nosso vlogão de hoje. Espero que vocês tenham gostado de ter passado aí o dia inteiro conosco. Mas a gente, com a nossa grande família, tem uma zoinha aqui. Só de zoia, gente. A Sofia. Depois eu mostro ela pra vocês. É a família inteira, né? A gente foi 3 dias comigo, hein? Foi. Véspera de Natal, Natal e hoje que é dia 26. E vamos encerrando aqui com pizza. Espero que vocês tenham gostado de ter passado aí conosco esses dias todos. Compartilhei tudo com vocês. Bom, muito obrigada pelo carinho, gente. Deus abençoe a todos, meu. Tá até assistindo de batom aqui. Muito obrigada pelo carinho. Deus abençoe a todos. Até o próximo vlog, gente. Eu acho que o próximo vlog eu vou fazer o nosso tour. O que vocês acham? Deixem nos comentários se vocês querem. Ai, tem muita gente me pedindo uma tag de casal. Eu tô devendo, gente, esse vlog faz tempo já. Vou fazer, tá bom, pra vocês? Então, Deus abençoe. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vlog. E uma abençoada última semana do ano aí, tá bom? Tchau. Fiquem com Deus.
my father's voice. He would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time. Time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn.